Caim. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Portanto, está lançado o tema que vocês sabem perfeitamente qual é, que é isto. Olá! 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 Olá ao Silva, que está com uma ligação intermitentemente merdosa. Olá! Não, por acaso até agora está. Tá. O problema é esse, é que está. E o Silva está com uma t-shirt verde que eu estou a achar muito curioso, com um corte de ténis. Ténis ou paddle? Que agora estou com um bocado de medo. Ei, paddle! Um corte de cenas, pronto. Silva, e... o nosso amor é verde. já temos música para o final. Clássico. Muito podes medo. O amor de Silva é verde, sim senhor, o amor de Silva é verde. Ora bem, e temos o Jorge Basalo também connosco, recuperado já da sua luta titânica contra um bocadinho de catarro que tinha ali guardado desde junho. Epá, pois, isso é... E que eventualmente... A gripe masculina é uma trampa. Já são pedras. Pedras. Apanho-as a todas. Um dia faço um castelo. Um dia faço não sei o quê. Pronto, é assim. É isso. Ora bem, pronto. Portanto, está tudo recuperado, está tudo pronto, está tudo cheio de vontade de começar, a época, em condições. Virá na quarta-feira, mas antes, em antes. Vamos falar da notícia do dia. Sim. Que me deixou num estado de hesitação permanente desde há uma hora. Estou tremo. Estava a tentar cortar o salmão e aquilo estava difícil, aquilo não estava nada acessível. O Vassal provavelmente já saberá também. O Zé Pedro renovou. Ok. Ah, foi? E então, não ia embora. O Zé Pedro transformou-se no jogador e ele vai ser o Varela. Não. Eu pensei que tu ias falar do Taremi. Quem? Não. Taremi só fala na quinta-feira. Ou do facto da conta oficial do Futebol Clube do Porto ter-se despedido de Manafá quando ele saiu a custo zero também. E aí? Está sempre um dos nossos. A saída... Fixe. Esse sim, a saída do Manafá sim. É grave. Eu acho que eles devem festejar. Devem festejar. Agora ficamos sem defesa direito, quer dizer. Não é que tivéssemos antes, mas pronto, ok. Uma posição que estava resolvida. Ele estava descansado com a lateral direita. Estava. Sim, sim. Claro, e agora claro. sou surpreendido com esta saída inesperada, não é? Não, repara, para o Granada, para a primeira divisão espanhola. Se ainda por cima o homem. Teoricamente, não sei se ainda vai, não. Com aquele nome, não é? Granada. Bem, Paulo Silva. Assim, what you did there, yeah. Anyway, Zé Pedro, sim, é a notícia do dia, porque o Zé Pedro vai ser o novo Varela, o novo Gonçalo Brandão, o novo Zé António, ok? De Zé António até Zé Pedro, é? Dá para um documentário do Fumaça isto. Mas porquê? Ele renovou é o mais velho? 20 anos? É o mais velho? 20 anos? Não, é mesmo o mais velho, assim, considerando que o Bruno Costa não fica, o Zé Pedro é oficialmente o jogador mais velho da equipa B do Futebol Clube do Porto. Sim, até pode ser uma melhoria, assim. Não é? Pronto, não, sobretudo com essa gestão do futuro, que é segurar o Zé Pedro e mandar o David Vinhas para o Vianense. O Vianense é um projeto espetacular, cheio de futuro. Desculpa lá, mas o Zé Pedro, para chegar a Zé António, deve-lhe faltar para aí 30 anos. O homem ainda não mas ele chega lá. Estavas à espera que ele chegasse na equipa B aos 26? Por isso é que eu estou. Não, até porque é preciso experiência. Pois. Não, mas era isso que eu estava a dizer. Quer dizer, ele renovou por 30 anos. Não, até 2026. Em 2026 ele não é um Zé. Comparado com o Zé António, ele é um imberbe jovem ainda, prontinho para coeiros, é um imberbe de coeiros. É um catraio. Imberbe de coeiros, peço desculpa. Tenho muita esperança nesse rapaz. Muita. Mas, vais trabalhar para o título. Não, mas... Aí, depois tu explicas.
É curioso, eu gostava de falar um bocadinho mais, e acho que o Silva tem bastante mais a dizer do que eu, tem sentimentos mais fortes do que eu, mas o facto de José Pedro ser tu uma vez mais sensível, percebes? É por isso, o cinismo vive em mim, mais fortes que tu, o cinismo vive em mim, está na minha superfície, mas o José Pedro é interessante, teres o jogador mais velho do Futebol Clube Porto B com 26 anos, depois de vários anos em que o mais velho tinha sempre 30 e muitos, né? Pelo menos do que me lembro. Sim, 140. Posso estar a cometer aqui algum erro. Zé António. Sim. O Zé António, teve o Gonçalo Brandão, o grande Silvestre, que teve cá nos últimos 2 anos também. Isto pode não querer dizer nada. E eu acho, pessoalmente, acho que não quer dizer nada, porque não houve ninguém que estivesse no mercado e que tivesse aquele peso. E o Moutinho provavelmente não tem paciência nenhuma para ir para a B. Por muito que a malta pudesse querer. Não, mas, ainda tem futebol para dar. E mais uma vez, vou. Se o Moutinho não acabar em Braga, já não é mal. Isso. Mas mais uma vez vou recordar-vos que nós estamos aqui todos contentes, mas cheios de fogo no rabo, porque hoje é dia 7 e faltam para aí 24 dias para fechar o mercado. Portanto, sim. Não desprezes a nossa capacidade de anunciar. Licá! Sei lá, Pedro Moreira, Licá. De volta à casa onde sempre foi feliz. Yara, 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 yara. Exatamente. O filho pródigo, a casa retorna. O avô pródigo, a casa retorna. Não, pode acontecer. Mas sim, o Zé Carlos, o central Zé Carlos, pode ser. Pode na ponta escola, que já tem para 57 ou 58. Ou o Celso, pode ser também. Olha, mas eu gostava de pegar um bocadinho pelo que o Vassalo foi mencionando, que aquele negócio do David Vinhas e a maneira como nós aparentemente vamos tratando as nossas promessas, ou as promessas que estão prometidas. Negócio promessas é antes de serem promessas. Exagero. O negócio é o quê? Dizes chamar aquilo negócio? É... Sim, ok. Pois, opa, eu não sei como é que lhe hei de chamar. A intervenção transferencial, não faço ideia como é que tu queres que eu eufemize aquela merda. Eu acho que aquilo é uma operação especial de empréstimo. Não é uma intervenção militar, não é? Aquilo é uma... É a nossa operação Coração para o Via News. Mas então deixa-me perguntar o seguinte, como é que se enquadra isso? Declaração de interesse, eu tenho um primo que joga no Vianense, portanto... Portanto, imagina, se um primo do Vassalo joga no Vianense... Abraço, Diogo, que não me está a ouvir, não é? O filho do meu primo Mário joga no Vianense. E o Vassalo, fortes entradas de carrinho, sacava a bola ao Diogo com uma facilidade do caralho, pronto. Exatamente, pronto. Um grande abraço, Diogo, amigo do pod, né? Pronto. Ora, mas como é que este negócio do Vinhas, por exemplo, se enquadra na política, no projeto da equipa B? Eu nem consigo acabar esta frase, não dá, não é possível. Temos muita miudagem, é verdade, temos muita miudagem. E nós sempre fomos um bocadinho histéricos com isto, e quando digo nós, são o clube, e acho que é uma questão geral. Desde os Ivanildos e os Brunos Gamas e os Vieirinhas e por aí fora, sempre ficamos de pito aos saltos quando aparecia alguém que dava a ilusão que podia ser um futuro. E agora tens muito mais exposição a isso, tens muito mais visibilidade das camadas mais jovens e consegues vê-los a aparecer mais cedo. Tens muito mais capacidade de opinião. Estou a ser demasiado histórico nisto? Não, vamos lá ver, isto é assim, certo, a estrutura do clube, se nós acreditássemos nisso, né? Tipo no Pai Natal, e que os jogadores têm um acompanhamento... Eu estava a tentar ser normalzinho, mas à espera que depois houvesse aqui o retorno... Alguém podia ter chegado à conclusão, não, este gajo não vai a lado nenhum, portanto vamos livrar-nos dele já, não vale a pena, não dá. Não. Sim, é o Ejaita, podes ir para o Vianense à vontade, Ejaita, tá, o Tony Jim. Tens que perguntar em relação ao Ejaita, porque é que apareceu cá, não é? Isso é que era, certo? Essa é que era a pergunta gira, se alguém respondesse a isto, aí sim, porque obviamente ninguém viu o Ejaita jogar e disse, pá, espera que este gajo pode dar jogador, ninguém, nunca aconteceu. Isso, portanto, o que é que aconteceu para o Ejaita passar?
Espera, espera, espera. Nem áudio, nem vídeo. Aí, sim. E aí, eu estou... Eu não posso falar do Ejaita, que isto vai tudo ao vivo. O Ejaita... Não, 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 não. Havia o Echelon e agora o Ejaita Long. Que sente que estás a falar dele e corta. O Echelon, foda-se. É. Ivanildo e Echelon no mesmo podcast. Só aqui, meus amigos, só aqui. Mas o Vinhas... O Vinhas é assim. A única explicação seria que... Ok, nós precisamos que este rapaz... jogue, e eu acho que foi isto que aconteceu, jogue uma época inteira, porque temos grandes esperanças nele, ele precisa de jogar, não vamos emprestá-lo a quem quer que seja, onde haja a possibilidade dele não jogar, ou não jogar sempre. E, portanto, vamos escolher aqui uma equipa da Liga 3, onde ele entra de caretas e vai ser titular toda a época, porque é isso que nós precisamos. Esquecendo, não é? Alguém que deve ter chegado distraído. Até podiam escolhê-lo, vá! Sei lá! Nós temos uma equipa, não é? Nós é que podemos decidir, olha, este caralho é para jogar a época toda, está bem? E se chegares à conclusão que ele não presta, a gente arruma, mas este, pois, podíamos ter feito. Portanto, também não é essa, não há explicação. É just because. É porque era preciso abrir espaço, provavelmente. Opa, mas era que para o Brás e para o Ribeiro, jogarem a titular, serem titulares, não vai acontecer, não é? Não vai acontecer, claro que não. Era para jogar, o Zé Pedro é central? O Zé Pedro, é para jogar o Zé Pedro, obviamente, tudo bem, e para jogar o Eric Pimentel, o caralho, não é? Exatamente, é isso. O Eric Pimentel que chegou este ano, pronto, olha. Como é que se chama aquele canastrão? Calma, mas o Eric Pimentel já jogava, por acaso, esse já jogava no Vasta Gama e tinha coisas e não sei quem, às vezes pode-se, pronto. Tudo bem. Pode ser, de facto, alguém jeitoso. O que não invalida que o Vinhas não ficasse e jogasse na mesma, caralho. Epá, pois. Pois, bem. Não há explicação. Era para isso que não, devia servir, era para isso que devia servir a equipa B. Eu acho que... Primeiro, não é? Claro. Eu aprecio muito, não que tenha nenhum significado esotérico, mas eu aprecio muito quem estuda simbologia. Isto deve haver aqui uma qualquer coisa oculta cujo sentido deve ser para eleitos que eu não estou a perceber, sinceramente. E assumo também porque deve estar acima do meu pay grade, que neste caso é zero. Portanto, a lógica não responde a isto. Não há nenhuma espécie de lógica pela qual um central promissor do Porto, reconhecido por praticamente toda a gente, vai jogar para a Liga 3. Mas eu nem me preocupo, é que ele joga na Liga. É que não joga aqui, sim, está bem. Certo, também é verdade. Pronto, ok, foi para ali, mas agora, mas porquê? Ei, temos um excesso de centrais promissores que nos obriga a despachar, não dizer. Não, mas é que repara, não é esse o que... No início da pré-época era capaz de ser verdade. No entanto, tu despachaste o João Marcelo, despachaste... Mas o João Marcelo é que era lá, portanto... Certo? Sim, continuas a ter o Romain, o Zé Pedro, o Eric Pimentel, o Brás e o Ribeiro. São cinco, certo, é verdade. Mas repara, o que é... Mas dois deles nunca vão chegar a ser opções para IA, nem o Romain, nem o Zé Pedro. Acho que está mais ou menos normal. Né, na o que é engraçado, o que é engraçado, o que não me... Que não é que me eles faz despacham sentido. Uma pessoa que tem sentido. É, pronto, é assim. Mas acaba tu olhas para lá, tu até podes dizer... Epá, não, o Folha diz, o Zé Pedro fica, o Zé Pedro é o meu capitão, é um tipo em que eu tenho confiança, obviamente. Tem que me dar alguma estabilidade e é ele que eu quero. Agora, o que não faz sentido é o Porto P, ter o lote de centrais, Zé Pedro, Romain Correia, e depois logo se vê se o Eric Pimentel pode ser jogador, e depois há lá uns putos, mas por que não o Vinhas? Pá, não, porque esse até podia ser bom demais e depois o Romain Correia não jogava, é isto. Não, mas porquê? Não, adeus, deixem o miúdo. Até porque o próprio Romain, que já disse ou não, por favor, provavelmente rapaz, era moço para arranjar lugar noutro sítio, não é? Para deixar-me seguir a vida dele. Ele vai sim, ser no Belenenses ou no Leiria. Ou no... Pronto. Vai ser jogador do Porto P o resto da vida, não é? Nunca chegará.
Então, eu também acho que não, mas sei lá, já, weird então, thing happens. Devia haver, o Zé Pedro já chegou, devia haver... E o Mendes e por aí fora? Não, mas tudo bem, devia haver um gajo, pá, contratem-me a mim, eu faço isso bem, que fosse lá dizer, olha, oh amigo, então diz lá, que é o caralho do perna de pau em cada posição com que tu queres ficar, capaz de não se chatear. Pronto, e é um. Certo. Porque se forem perguntar ao Folha, já todos nós sabemos que o que ele dirá, então quem é o naipe de centrais que queres para este ano para o Porto D? E ele quer o Zé Pedro, o Robin Correia, o João Marcelo e não sei se o Gonçalo Brandão, e, ah, depende da hora que ele pode sair da casa de repouso e para voltar, se os jogos forem sempre à tarde, dá. Pronto. É, e por isso é que ele não devia estar naquele lugar. Mas estando, alguém tem que lhe pôr a mão, não é? Pronto. E eu não encontro, mas dito isto, pá, vou seguir com atenção o Vianense para ver o miúdo, que é para perceber se ele, de facto, também. Certo, posso mas. Facilmente chegar à conclusão, exemplo, que ele é uma grande bosta e não deve jogar ali. Mas compara, por exemplo, com o negócio do Sidney, que me parece uma coisa perfeitamente normal. O negócio do Sidney é um médio que é emprestado com a opção de compra para um clube que vai jogar na Major League. Pá, que aparentemente não estava a ser considerado como hipótese para jogar para subir à A, ou em breve subir à A, pá, e tentas fazer um cash-in com o rapaz. Vamos pensar porquê, mas isso já é mais subjetivo. Certo, mas parece-me mais normal pensar nisso. Opção tomada ou não por manter o rapaz, ou e por trabalhar anterior, o rapaz. Silvio, e de episódio anterior, acho eu, quer dizer... Hã? Sim, eu disse que ele porque não estava a saída de... Não, porque é que o Sidney não seria considerado na vi de episódio anterior. Vimos que não seria, não é? Nós precisávamos de um 6 e não foi ele que se levou. Pronto, lá está, mas repara, mas isso parece uma gestão normal, ou uma gestão equilibrada, que é, pá, temos alguém que está interessado no puto e que nos pode vir a render dinheiro. Aparentemente, okay. No caso de Vinhas, havia propostas inclusivamente do Offenheim. Pois, mas isso ainda faz mais absurdo. Assim, obviamente. Se quiséssemos que ele jogasse sempre, lá está. Pronto, mas isso ia dar uma chatice muito grande, porque Offenheim, ele ia acabar a jogar no Viseu. Certo? Certo. E sim, agora sacava o melhor. Não, pá, é uma daquelas... Estava tudo fodido, não é? É uma daquelas... Pois, claro. Vocês Diogo Leite all over again. Isto não é. Não, lá está. Desculpem vocês... lá, mas não é por acaso. Não é. Lembrem-se, não é? Que o Porto tem uma regra estrita de que não deixa sair jogadores de formação por valores inferiores a determinado valor. Quer dizer, não há aqui cláusulas. Uma Sandes de presunto. Nunca há aqui qualquer cláusula de 7 milhões para jogadores que jogam na Bundesliga e ficam por lá e acabou. Não há aqui qualquer cláusula de 1 milhão para um jogador que vai para a segunda divisão italiana e por lá fica. Isso nunca acontece no nosso Porto. A formação é dada com uma garantia de futuro e qualidade. Ah, pois eu, olha, momento irónico de Vassalo. Assistiram agora em direto a um momento irónico de Vassalo. E temos que começar a pôr oráculos para a malta menos informada, não é? Que ele estava a falar de Diogo Leite e de Tomás. E Tomás Esteves. Certo. Community pá, note em baixo. Yeah, é um negócio um bocadinho parvo. É irracional, na minha cabeça é irracional. Ninguém quer saber dessa merda para nada e aparentemente. Não pode dar tanta cana como tem dado em últimos anos, portanto vamos usar a B. Toda a gente precisa. E repara, só estamos. Aliás, eu só estou... precisa de comer, não. O filho do presidente precisa de comer e tem que ganhar dele. É bastante simples, sim. Não é? Eu estou a falar só de negócios feitos, porque depois tem-se falado nos últimos tempos também do Vasco que queremos, teoricamente, ou pelo menos houve-se, que queremos emprestá-lo a um clube da Primeira Liga para jogar, para rodar. Que já me parece uma coisa bastante interessante, ou mais interessante pelo menos do que mantê-lo na B todo o ano. Eu não acredito que isso vá acontecer sequer. Pronto, é isso, por isso é que eu não queria também avançar muito para esses campos, porque não está nada concretizado e estou à espera. Agora, estou a olhar para o plantel da B. Oh, filho, estou a olhar para este meio campo. Estou à espera que o Gonçalo Borges seja emprestado há 2 anos, ok? Estás a brincar. E pronto, ainda cá está. Mas talvez não seja. Este ano vai ser o ano do... Não vai. Mas pode ser que ele jogue mais tempo. Mas eu olho para este meio campo... Desculpa, este ano não podem emprestar. Percebes? Esse, não, porque não tens mais.
Ora, o drama é esse. Até janeiro, pelo menos, ou até outubro, vá, pronto. Pois, o drama de não fazermos uma planificação como deve ser, de não haver um plano de carreira, de não haver alguém que tome conta disto, não é? Esta merda está toda a saque, basicamente, é precisamente esse. É que o ano passado, o Gonçalo devia ter jogado na Primeira Liga. Jogado e não entrado aos 85 minutos. Jogado. Desculpa, nós conseguimos facilmente dizer 3 ou 4 clubes em que ele teria feito a época toda. E provavelmente estaria aqui já a passar a perna por cima da bola menos 10 vezes por jogo. O que só beneficiava. O que só beneficiava. E este ano ele não poderia ser emprestado, ia estar com grande andamento, ia ser uma opção muito válida. Pá, ainda vai ser, pá, oxalá, porque ele tem talento. Mas agora é tarde. Agora não vale a pena. Não, se calhar a gente havia de emprestar este miúdo. Ai, uns parvos no podcast. Vamos lá. Agora não dá. Agora esqueçam. Não é? Puf. Foi-se. Foi-se a janela da oportunidade, porque as coisas têm que ser feitas no seu tempo. E não são. E não são porque, eu não sei se já tinha tido a oportunidade de dizer isto, creio que não. Ninguém quer saber. Ninguém quer saber. É, caga não, estamos a ouvir pela primeira vez a tua opinião em relação ao ver. Isso. Mas eu, olhando, voltando ao tema, olhando para o plantel da B neste momento, tu, pelo menos listado no 0-0, e vale o que vale, ainda estamos em agosto, como tu dizes, ainda falta muito tempo para acabar o mercado, ainda falta malta, ainda não chegou ninguém do Ituano e do Corinthians do Rio Grande da Baixa. E vai chegar. Certo, ainda lá chegarão e com nomes muito simpáticos nós também trataremos de avaliar. Sim. Mas neste momento tens o Rodrigo. Tens o Rodrigo do Portimonense. Isso. Tens o Rodrigo Fernandes, tens Vasco Sousa, tens o Abouashvili, que ano passado nos chegou a jogar algumas vezes, tens o Ousmane Diallo e tens o André Oliveira, que eu nem sei quem é, admito. São médios. E tens o Bruno Costa, que eu acredito que não fique. Pronto. Mas médios é que tu podes vir mais para trás, começa logo na defesa, vá. Não, a defesa, como já tínhamos coberto, mas a defesa tu tens o Mendes como opção para a esquerda e eu não sei quem mais é que pode jogar à esquerda, porque estou a ver o Nilton Varela, mas... O Rodrigo. Qual é o Rodrigo? Rodrigo Pinheiro? Pinheiro. Joga à esquerda, joga à direita. Rodrigo Pinheiro já estou... Calma. O Rodrigo Pinheiro está na A. Está na A por agora. Né? Calma. Então, eu já nem estou a contar. Tá. Ouviste Bernardo Folha? Ouviste-me a dizer Bernardo Folha? Não ouviste, pois não? Mas podia. Está bem, mas neste momento está na A. E é verdade que está na IA. Sim, mas... Não esse consigo é perceber muito bem porquê, mas está na IA. Esse é certo. Ou faz o ano todo na B ou acaba no Vianense. Vamos ver. Não há dúvida. Pode marcar um hat-trick na quarta-feira também, não sabe. O Vianense é a nossa operação de coração. E nem assim. Anyway, para defesa de direitos tens o Martins Fernandes. O Martins Fernandes. E o Rodrigo, sim, neste momento, pelo menos. Para ser quando foi preciso fazer número na pré-época da A, fomos buscar o puto de 2019. Foste buscar o Diniz para fazer defesa direito, mas o Martinho também tinha estado no europeu, portanto, não sei se tinha de férias ou caralho. Ok, estava de férias. E o Rodrigo estava lesionado. Okay. Aí acredito que tenha sido uma solução de recurso. Sim. Mas não é, não é por isso que tem que agarrar no puto e metê-lo na B. Que é o que já vão fazer. Claro que não. Mas é capaz de andar também entre a B e os sub-19. Pronto. Não sei. Menos estou a vê-lo aqui. Pronto, não sei. Mas porquê? Não sei. É que está a saltar uma etapa, mais uma vez. Está a saltar. O Martinho, por exemplo, podia perfeitamente fazer a época toda, mas não vai fazer porque o Rodrigo vai descer. Claro. E em alternativa poderia ser o Diniz a fazer, mas se calhar já não vai fazer. Pronto, vamos ver. Sim, mas vai-nos faltar um defesa esquerdo, que o Nilton pode fazer, obviamente, e o Nilton também, essa jovem promessa. Isto assumindo que o Mendes fique. Assumindo que o Mendes fica, né? O Mendes também já vai para o terceiro ano de B. Está ali a criar laços. Especificamente, o que é que nós sabemos do Mendes? Não é suficiente para passar à frente do Wendel e do Zaidu, ever. Vai haver alturas desta época em que todos nós vamos ter saudades do João Mendes e vamos pensar, pá, foda-se, mais valia porém aqui o miúdo, também já não é miúdo, sim, mais valia porém aqui o miúdo do que estes querem estranhos, que foda, blá blá. Na verdade, numa época inteira
Pois não, não seria propriamente um grande upgrade a Zaidu e Vendel, portanto não vai chegar lá. E já sabemos pois é isso. Isso não vai chegar lá agora. É muito pouco provável que a alguma outra altura da história do Futebol Clube do Porto tenha tão boas oportunidades para jogar a defesa esquerda, não é? Porque talvez quando tínhamos mal. O Areias. Talvez quando o Areias era titular. Talvez. E mesmo assim não tenho certeza absoluta. Eu vou-te dizer, pois, é que entre dois tipos que partilham um Uber e um camelo, eu se calhar prefiro o camelo. Não é? Paralítico, certo? Foda-se. Agora, portanto, o João Mendes também não vai chegar lá. E, das duas, uma, ou ele vai cristalizar ali e vai fazer o resto da carreira dele no Porto B, que é pouco, porque eu acho que ele até era moço para... Ao menos podia não ser perfeitamente titular de um Moreirense, podia o jogar... Mendes. Sim, se o Rodrigo Conceição foi, porque é que... Não, não foi. Não foi. O Mendes é um moço que pode jogar na primeira. Pode disputar é isso lugar que eu estou a dizer. Com pode ser isso. Frio, sim, não sei quê, e pode fazer uma carreira. Portanto, se calhar. Pois, mas aparentemente até agora. Mas até agora ainda não. Ainda não. Até agora ainda não saiu. Não. E vai fazer mais. Esperemos até ao fim. Pois. Esperemos até ao fim. Olhando para os avançados, estou a ver o Rui Monteiro, estou a ver o Candé, o Luan, o Jorge Meireles, o Mota, que continua Luan. Lá. Calma, o Luís Mota continua lá também, e o Luís Mota se calhar este ano vai ser bastante mais aproveitado, não sei, sem o Wendel pode jogar mais vezes o Mota, isto porque não parece mas que vai jogar o problema é que ele é mau, estás a perceber? Eu sei, mas não vai jogar o Meireles, não acredito que vá jogar o Meireles, deixa ver o que é que vale o não, Kennedy. O Meireles, o meu, Kennedy, e depois Kennedy. Um dia, é o Kennedy. Deve tocar tipo Pífaro ou qualquer coisa, não sei, não toca sax, não nos chegou hoje. Não, sim, ele faz back vocals para o Kenny G. Ele carrega-lhe no Fá, é ele, é o único gajo, vai lá. Pá, eu disse o nosso amor é verde, mas eu vou procurar uma música do Kenny G. Só mesmo para acabar episódio, sim, qualquer coisa assim, porque isto não podemos deixar passar esta oportunidade. Pronto. E o Marcos? O Marcos vai, pois, acho que isto está tudo atrasado no Moreirense, não sei o que é que se passa por lá. Os gajos devem faltar untar as mãos a alguém, mas pronto, eles trataram disso. É lá, que tu hoje estás cáustico com o dinheiro e com coisas. No Vianense, então, mas a sério, foda-se. É porque já não sei. Certo, já não há vergonha, também não tem que haver cuidado. É um bocadinho por aí, sim. Agora, mas ainda no meio campo, eu acho que o Folha deve estar um bocado preocupado. Não é? Porque, e pouca gente, pronto, é muito curtinho não, isto. Ele tem lá o Rodrigo Fernandes, de quem ele gosta bastante, e pelos vistos passa boas informações, porque também é outro dos que vai, Sidney não, mas o Rodrigo teve no estágio de pré-época. Dá, a fazer nudo. Sim. Porque um e não o outro? Mas, não sei. Provavelmente porque nós quisemos levar para estágio da A, gente que temos a certeza que nunca mais lá jogará, deve ser por aí. Olha, não, empresta-me aí um gajo, ouve, tu puta de certeza que não vais chegar cá nos próximos 10 anos. E lá, faz barreira, foda-se. Tu és para a barreira, sempre para a barreira. Vá, treinar livres, foda-se. Falta um pino, anda cá. Falta um pino. Não, o rapaz não é mau. Eu continuo a achar que nunca vai chegar, mas não vai chegar à equipa A também. Faltava um pino, porque o Zaidu teve férias até mais tarde, então. Não. E o Samba tinha saído. Sim, não, o Rodrigo não é mau. Mas acho que. E então agora, temos de falar disso, então agora completamente fora de hipótese. Mas tem o Rodrigo e depois o Sidney, que passou a ser opção, a partir de determinada altura, quando até o Folha pensou que, pois, já não dá, né? É nem melhor. Isso. Portanto, tem que jogar. Mas já não há Samba Kone, já não há. Bernardo, vá, pronto. Não pois, sei se haverá. Ou seja, o que é que vai ter que haver? Bernardo, Vasco. Eu não acho que o Folha vá, isto para ligar àquela tua hipótese do Vasco jogar na primeira liga este ano, eu não estou a ver que o Folha não se vá pôr lá a borrar um bocado.
foto, então vou matar toda a gente, eu assim vou-me embora, quer dizer, foda-se, vai-se embora para onde? Mas quem é que te quer ao traste? Ai, não me interessa, vou-me embora, levo o meu filho, que o filho é meu, foda-se. E então vai ficar toda a gente cheia de medo, vai ficar cheia de medo e o Vasco vai ficar lá e o Bernardo vai descer a B. Que é para compor o meio campo do homem para ele poder fazer. Para ele poder empatar em casa com o Farid. É que é mesmo curtinho. Mas é que é curto mesmo, não é? É um plantel naquela zona. Portanto, se é para vir alguém do Ituano, é dali. Muito provavelmente. Não, não sei. Mas isso também me assusta um bocadinho, não é? Ah, não sei, o Bruno Costa pode ficar e o Gruites tem boas hipóteses de fazer lá uma perninha durante pai e meia volta. Não, isso não vai acontecer. Não acredito. Mas é verdade que estamos a perder muita gente ali. Calma, para lá. É assim, eu não sei se o Levi ainda está. O Levi saiu. Saiu. Eu acho que o Levi foi despedido há 2 anos. Mas foi contratado. Contrataste o Levu Fistoni. E o Levu Fistoni consegue fazer. Não. Levu Fistoni. Eu acho que há um erro na contabilidade e continuaram a processar o ordenado de gás, portanto ele vai aparecendo. Então viva, você não foi embora. Não, então olha aqui o recibo, sim. Caralho, então trouxe roupa e tudo. Ah, veja lá com isso. Enfim, então vai jogar. Portanto, sim, o Levi acho que ainda está. Pronto, se o Levi estiver, temos tudo tratado, não é? Está tudo à vontade, tudo. Ele faz 5 ou 6 posições ao mesmo tempo, não há problema. Sim, nenhum. Sim, no mesmo jogo, é um guarda-redes controladíssimo, avançado, está tudo a andar. E portanto, o que conseguimos concluir desta merda é que o projeto continua a aparecer, não a ver, continua a aparecer, estar tudo muito, muito ao sabor do momento e da oportunidade e da forma rápida que tens de conseguir sacar um mesa de notas. Sim, mas e aqui tens mesmo o problema, que é, obviamente o plantel não vai ficar assim, há de ser composto, há de vir lá o teu contentor de gente, mas que vai chegar toda a gente em cima da hora, não é? E pronto, isso vai complicar o arranque da época. Podia ser engraçado, porque esta é, claramente, e por isso é que o ano passado tivemos um bom campeonato, esta devia ser a época, não, devia ser uma época difícil e complicada, porque era a época em que ia saída ter que jogar jogadores consolidados, claro, e entrar os outros, claro que sim. Que tiveram no banco o ano passado e iam ter que dar à perna e mostrar que têm capacidade para isto. Mas no ambiente que vivemos, eu não sei. Quer dizer, começa logo por... O gajo que, de facto, era a grande esperança, uma das grandes esperanças dessa fornada a seguir, vamos emprestar ao Vianense. Portanto, eu estou à espera, honestamente, de ver Jorge Meireles no Felgueira em 1942, e, até para jogarem um contra o outro, estás a ver? Aquilo parece um treino de conjunto. Já se conhecem e ajudam aos miúdos. É difícil. O Meirel está lá, está no plantel, pelo menos, não está? Está. Está, quer dizer, até ver, não tenho ouvido nenhum zoom que ele possa sair, sinceramente. Mas sim, mas vamos esperar também até o fim do mercado. Por muito que possa entrar ainda gente. Entrar ou subir dos 19 também, não é? Não sei. Sim, não sei até que ponto não, é que possa haver algum. E há gente aí que vai ser giro ver jogar, né? O Suan Jaló, o Candé. Com o Rui Monteiro já vimos jogar alguns minutos, estará mais maduro. Ai, desculpa, uma coisa. Desculpa, tu podes jogar. Eu não sei como é que joga o brasileiro novo, mas tu podes. De um lado punhas o Candé e do outro punhas o Kennedy. isto era tão estúpido. O Bernardino dava 2 voltas. É foda-se, como é que eu vou dizer o nome destes caralhos sem me enganar? Foda-se. Ai, eu sei. E no meio, o Luan. O Luan, Candé Luan Kennedy. Ai, a sério. Eu estou a invocar o Deus sumério de qualquer merda, meu cuidado. Ai, senhor. Era sim, não era um era. É? Era. O Kennedy? É um Candé. Ai, o quê? Não, um Candé. É um Candé. Jorge Fernando, que foi. Quase que era produto da nossa escola também. Só que meteram num des lá para o meio. Não, Jorge Fernando, que eu acho que vai. E eu acho que o Jorge Fernando
ainda tem boas hipóteses de acabar a central titular esta época. Ao menos não podem dizer que o homem não tem unhas para aquela guitarra. Ao lado, ao lado. Ah! Sure. Ei, Jesus, sure. Espetáculo. Estou a estar os músicos enviadas musicais. Pronto, nenhuma. Ok. Está tão estúpido que eu não, nem vou prolongar muito mais. Antevisão de... antevisão da Supertaça em 30 segundos, bora! Para ganhar. Yes. Claro, então, não, é para ficar a ver. Há alguma coisa a dizer em relação àquilo? É o 11 do Rei Vallecano e com o Diogo Costa. Pronto, foda-se. O que é que mais é que vais fazer? Sim, e entramos em vantagem na mesma, não só pela continuidade, por serem os mesmos, como porque vamos ser 11 adeptos daquele clube e eles não. Não são e nunca serão. E podem dar as voltas que quiserem, não vão conseguir. Vão entrar com essa desvantagem, não quer dizer que não consigam, obviamente, superá-la, espero que não. Espero que a gente consiga ganhar. Devo dizer que, confirmando-se a vinda do Varela, que eu acho que este é sobrinho neto do Silvestre, o outro é sobrinho, portanto, este é sobrinho neto, é um ramo perdido da família. É garantia que vais ganhar a ver. Mas vindo do Varela, eu acho que nós temos, naquela zona do terreno, e era tirando as laterais, já não vale a pena, mas naquela zona do terreno que era um upgrade, mais frágilzinha, um upgrade. Acho que temos um upgrade muito significativo em relação às opções que tínhamos ano passado. Oh yes. E na frente podemos ter pelo menos alguém em forma que consiga jogar fisicamente apto. Na frente, temos um tipo apto fisicamente para jogar. Sim, sim. Ao longo do campeonato, vai fazer diferença ao longo do campeonato. Eu queria dizer da segunda volta, não é? Que é mais ou menos quando eles vão poder começar a jogar. Por ela e o Gonzalez. Já fizeram uma extensão no laboratório, porque o laboratório já tem um pré-fabricado ao lado. Pronto. Estás a ser otimista. Eu até lá... Não, acho que sim, que é por aí. É mais ou menos na altura de Vitinha, de Taremi. Eu até lá confio que entre Gruitch, Ostaque e Bruno Costa a gente faz segurança das fotos. E o Nilton Barelo, porra, desculpa Vassalo pelo insulto. Vassalo, rapidinho para a antevisão da Supertaça. 15 segundos. Já disseste, tá, é o mesmo 11. Isso. Já falamos sobre isto na semana passada, eu acho. Pronto, então estamos falados, cara. Não roubamos mais tempo às pessoas. Quer dizer, pode haver sempre assim uma surpresazinha, tipo, a Jesus, mas não fora isso, não é que também já falaste, né? Então, Supertaça do ano passado. Joga não... Martínez, joga Martínez ou Damásio? Martínez. Claro que vai ser Martínez. Senioridade, embora eu... Sérgiosidade, Sérgiosidade. Houve uma altura em que... Senioridade joga Cubillas, foda-se. Não, o Cubillas está na B, Silva. Caralho. Ah, pois é. Posso? Vou chamar-lhe Bobilhas. Peço desculpa. Pode. Foda-se, que estúpido. Vou-lhe chamar. É, temos aqui este gajo. Este gajo veio das férias. Sobrinho do Varela. Tipo Benjamin Button. Tu diz-me uma coisa, ó amigo. Tu daqui é Button. Não é Button, é Button. Daqui a 10 dias tens 22 e depois daqui não estou a perceber. Deixa-me viver. Olha, aliás, essa idade mental. Aliás, está caladinha. Não percebo como é que eu estou a ver aqui as odds para o jogo do Bianense contra o Faf e o Bianense está a 3.15. Foda-se, meu amigo, é dinheiro fácil com o Vinhas. Pô, está a ganho, caralho. O Vinhas até mais. 1.87 para o Faf? Forra, bom amigo, tens juízo. Bem, Vassalo, mas diz, filho, tu ias dizer coisas. Estava a dizer que, pese embora nós todos tínhamos visto que o Namazo fez uma boa pré-época, não é? A lógica dissesse que o Namazo devia ser titular, eu acho que é o Martínez. Houve uma altura, cara audiência, em que o Berto dizia nesta altura, mas eu quero saber o 11 que tu fazias, não é o que tu achas que vai ser. Mas depois desistiu. Porque ele depois... Fui vencido pelo cansaço. Depois ele percebeu que, na verdade, mais vale tentar saber que o 11 é que vai ser. Portanto, opa, o 11 que vai ser é esse. Então, é possível, não é? Eu vou falar de um rumor que me parece
se o jogo diz que, tem, que é um rumor com sentido, o Taremi pode estar de malas feitas, não é? E, lá chegaremos. E quando então, sair? Pá, pode ser o último jogo que a gente tem do nosso iraniano preferido, não é? Portanto, eu acho que está feito, não é? Há trícone. A defesa, o meio campeão. Quer dizer, a gente nunca sabe, não é? O rapaz já chegou e vindo do Barcelona, pode ser que a curva tenha que ser menos proeminente. Não me acredito. E ele pode jogar. Provavelmente é mais proeminente. Não me acredito. Então avancemos. Diogo, PP, Pepe, Marcano, Zaidu. Sim. Druitch, Eustáquio, Otávio, Galeno, Taremi, Tony Martínez. Yeah. Não era o que a gente faria, certamente, mas é o que vai ser. Eu acho que vai jogar o Namaz. Não era este que eu faria. Embora não tenhas alternativa ao PP. Não tenho. Neste momento, não. Que é espantoso, não é? Continuar sem laterais ao fim de... What the fuck, anos? Eu acho que isto deve ser uma aposta. Eles no início do ano devem dizer assim, eu aposto que chego e ganho um campeonato sem laterais, caralho. Eu acho que já dissemos isso aqui, por acaso, acho que até foste tu. Eu não estou a entender, não consigo entender, não entendo. É o gajo, é o negócio certo. É, o negócio é que certo. Nem os do Boa Vista, vinham uns dois e depois não veio nenhum e... Pronto, mas ainda, é como diz o Silvio, isso ainda não acabou, não é? Temos imenso tempo e depois temos um treinador muito inclusivo das chegadas de gente nova que põe-nos imediatamente a jogar dali a dois anos. Eu não sei, já alguém viu os Lampiões jogar? Eu não sei, mas não. É, aquilo é tudo não. Cheio da truta, como sempre, não é? Tudo cheio da truta e eu tenho sempre um bocadinho que o Gruitos... Ao quarto de hora até já tomava aí, mas pronto. Isso é o meu medo, sempre com o Gruitch. Sempre. Há o famoso drinking game do Cavani, não é? Que é a que minuto que o Gruitch leva um amarelo pardo. Ele leva um amarelo parvo. Por agarrar alguém pelas pernas ou caralho, qualquer merda. Ele leva um amarelo parvo por jogo. Isso... Vamos ver, pode ser que seja uma grande exibição. Eu não jogaria assim, eu jogava com... Com Diogo, Rodrigo, Pepe, Marcano, também não jogava com Pepe e Marcano, mas pronto, seja. E o Zaidu, e jogava com Eustáquio e Otávio no meio. E Pepe, o Galeno, Taremi e Namaz. Embora o meu problema, se nós perdermos o Taremi, é porque ele é constante, não é? Eu acho que a nossa melhor dupla a partir daí seria Namaz Fred. Deixa isso para quando ele sair, porque é tópico bom isso. O que é que vai acontecer com... pós-Taremi? Sim. Pode levar uma mudança de esquema. Mas eu só estou a dizer isto que é para o Sérgio, que ouve, obviamente, embora não me ligue aos tempos. Ele ouve. É, para ele, é mesmo para o picar, né? Que ele agora vai ficar tipo, em grande ansiedade durante bastante tempo, porque o Taremi era a constante e a seguir a nossa melhor dupla será, provavelmente, tirando a malta que se parte com facilidade, Namaz Fran Navarro e para o Sérgio, apesar de trabalhar há um ou dois anos com o Dani, para ele é tudo novo. É um gajo que chegou agora e um miúdo. Pá, como assim ele vai conseguir pôr esta dupla de avançados que é a melhor que vai ter se o Taremi sair? Mas não vai. Veremos. Quando o Taremi sair, se o Taremi sair, vai ser curioso analisarmos isso. Embora te diga, essa cena dos 30 milhões, metam os 30 milhões dentro do cu, não é? A verdade é essa. Ou então o Taremi que assim, já pelo chaninho. Porque se ele assinar pelo Xaninho, sai por 20. E estava muito bem assim. Pá, é assim. É menos a liderar aquilo. Portanto, há de haver alguma, pasta. Não pode, ser hipócrita e cínico. E eu acho sempre isto muito, muito mal. Dizer dos outros, isto é uma palhaçada, isto não era assim. E não sei dizer que nós somos exatamente 30 milhões. Não, pá, é assim. Se está inflacionado de uma forma, está inflacionado de outra. Ah, eu não quero saber o que eu estou a dizer. O que eu estou a dizer é que o Taremi, com 30 anos ou 31, depois do que já rendeu desportivamente cá e continuará a render, tenho a certeza, porque é um excelente profissional,
e no último ano de um contrato que ele não vai renovar porque ele quer experimentar outro campeonato, passe-me pagar em 20 milhões, 15, mas pronto, 24, que é o que eles dizem que já receberam, é, pá, quer dizer, está-me a fazer lembrar aquela proposta para o Herrera, não é? Que era de 15, a do Nápoles, não é? 400, por 45 milhões. Pois nós estamos, milhões de euros. Nós estamos, todos, estamos todos hiper realistas, não é? O Silva já falou aqui do filho pródigo, então eu vou falar também do meu hiperrealismo. Opa, para fechar, vamos lá. Uma coisa que eu acho engraçada é ver-se muito portista, todo chateado porque o Varela vai jogar mais um jogo da Libertadores e não sei o que é isto, não pode ser, e o que é. E depois o Taremi vai jogar a Supertaça e às tantas vai embora a seguir. Completamente diferente, claro que sim. A histeria deixa estar. Sim, sim, e já tive hoje a minha dose de riso com os meus, porque eu gosto disto, que é, saiu o árbitro que vai apitar aquilo. Sim. Ei, o ladrão, pior que podia acontecer, está tudo feito. Eu pensei, foda-se, quem? Quem é que podia? Não, ninguém, né? Não, ninguém. Oh, Silvio, eu já disse aqui noutras emissões, a minha pergunta à audiência... E sabes o que é mais giro? Continuem de pé, que é dizerem-me uma dupla de árbitros que eles acham que sim, senhor, muito bem. Sim, mas ninguém. O que é fixe é que os lampiões estão a dizer exatamente. Exatamente. Ui, o Lógico. Que é o Godinho é o árbitro. Mas sabem o que é triste nisso? Sabem o que é triste nisso? Todos não, conseguem enumerar uma série de factos que sustentam as suas posições. Já não há cachorro. Mas sabem o que é mais triste nisso? É que continuamos a ser uma merda. Continuamos Sim. todos a ser uma merda, continuamos todos a apontar para o lado, continuamos todos a prosseguir no mesmo Sim. tipo de discurso, sempre no mesmo tipo de acusações somos nível, idiotas, somos nível, lama sempre, sempre lama. Somos nível Godinho. Estamos em nível relevado do Bessa, quer dizer, foda-se. Eu cá por mim insisto que eles são todos muito maus, ponto. Não é maus para este ou maus para aquele, são maus, ponto. Muito maus. E então, pronto, não é? Depois, consoante a lente, oh, isto aqui é um gamado. Não, é mesmo mau. Muito, muito mau. Mesmo. Bem, vamos fechar. Falámos disto noutra altura porque vamos ser gamados e vamos, portanto, vamos ter de falar de outra merda. Depois, e uma semana. A verdade é essa, não é? Menos, bom primeiro jogo. Bom rank. Yeah. Bom rank. Uhum. E ganho o Porto, cara. Vamos começar isto para ser campeão no fim do ano. Tá? Abraços, malta. Tchuss! Abrações, tchau. O nosso amor é verde. Nós somos verde.